Oi, gente do YouTube, eu sou o Zack, esse é o Isaac. Hoje eu vou começar a jogar LoL e Paradinos. E também tô pensando em fazer vídeo sobre quem ganha, sobre livros, pra ver se eu cresço o meu canal. Então, gente, será que vocês vão curtir esses vídeos? Espero que sim. Então aguardem. Tchau. Inscreve no canal, compartilhe, comente ideias de vídeos que vocês querem que eu poste cada dia. Tchau.